this is he's in trouble with his mother. Bora. Thank you.
wait for it to flicker. Flicker. Go, Kelly! Vantagem, Marcelo. Ganhando, Lucas. Vantagem. Uma vantagem a zero, falta 3 minutos e 40. Tá ganhando por uma vantagem. Agora ele vai ter que puxar. Lá, moleque, coração agora em 2,50, Marcinho. Coração, moleque, vai. Acelera, bora. 2,45. Tá voltando com a vantagem no placar. Moleque, 2,5, 2,5. Vai. Sim! Dá
vai, tudo. Um minuto. Aê, 50 segundos, Lucas. 50 segundos, Lucas. Tá. Vai assumir, se movimenta, vai acabar tomando posição, vai. Não para, mano, 30 segundos, não para. Davis Wade Smith. And the winner.